Vamos pegar no número 7 e dividi-lo por 3. Para percebermos esta divisão por 3, vamos ver em quantos grupos de 3 podemos transformar o 7. Imaginemos, vou desenhar 7 objetos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora vamos tentar criar grupos de 3. Aqui está. Conseguimos criar um grupo de 3. E conseguimos criar outro grupo de três. Conseguimos criar dois grupos de três. E não conseguimos criar outro grupo inteiro de três. Sobra-nos este apenas. Este é o que sobra. A isto chamamos resto. É o que sobra após criarmos o maior número possível de grupos de três. Quando vemos algo deste género, costuma dizer-se que. Ao dividir 7 por 3, conseguimos criar dois grupos de 3, mas nesta divisão não resulta um número inteiro. Sobra-nos qualquer coisa. Temos um resto e esse resto é 1. Isto significa que 7 dividir por 3 é 2 com o resto de 1. Faz sentido? 2 vezes 3 é 6, não chega a 7. Porém, se adicionarmos o resto, 6 mais 1. Que é o resto, dá 7. Vamos fazer mais um. Suponhamos que queremos dividir 15 por. 15 a dividir por 4. Vou desenhar 15 objetos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora vamos tentar dividi-los em grupos de 4. Aqui temos um grupo de 4, outro grupo de 4 e outro grupo de 4. Conseguimos criar 3 grupos de 4. Mas já não deu para criarmos um quarto grupo de 4. Ficamos com este resto. Temos um resto de, temos um resto de 3. Sobram-nos 3 unidades. Então podemos dizer que 15 dividir por 4 dá 3 com o resto de 3. 4 cabe 3 vezes em 15, mas isso só dá 12. 4 vezes 3 é 12. Para chegarmos a 15, temos de usar o resto. Temos de adicionar 3 unidades. Se dividirmos 15 por 4, sobram-nos 3 unidades. Agora vamos pensar nisto, usando as técnicas da divisão longa. Suponhamos que temos. Suponhamos que temos 4. Suponhamos que queremos dividir 75 por 4. De acordo com a divisão longa tradicional, fazemos assim. Em 7, quantas vezes há 4? Uma vez. No entanto, se olharmos para os valores posicionais, estamos a dizer que 4 cabe 10 vezes em 70, já que este 1 vai estar na casa das dezenas do resultado. Depois fazemos assim. 1 vezes 4 é 4, para 7 faltam 3, mas volto a frisar, o 1 vai estar na casa das dezenas. O que estamos a fazer é 10 vezes 4, que é 40. Para 70 faltam 30, ou 3 dezenas. Seja como for, de seguida baixamos o 5. Em 35, quantas vezes há 4? Vejamos.

é igual a 18, com o resto de 3.